A Prefeitura de Anajatuba, por meio da Secretaria Municipal de Assistência Social, em parceria com o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente e Comissão Municipal Procelo, realizaram nesta quinta-feira, 26 de junho, no Clube Social São Benedito, o primeiro Fórum Comunitário do selo Unicef Município Aprovado, edição 2013 a 2016. A gente espera, né, as melhores expectativas para atingir o objetivo que é conquistar esse selo Unicef no município, né? Que será, de certa forma, um selo inédito para a história do município de Anajatuba. Pela primeira vez o município adere, né, a essa missão de conquistar o selo Unicef. Com o tema Eu e Anajatuba Crescendo Juntos, o evento contou com a participação do prefeito municipal, vereadores, secretários municipais, conselheiros tutelares, estudantes de escolas públicas da zona rural e urbana e sociedade civil organizada, com representantes de pastorais e comunidades quilombolas. Você acha que tem possibilidades do município ganhar esse selo? Eu acredito que sim. Depende muito dos atores envolvidos, as secretarias realmente se envolverem e entenderem que é importante, não somente para o prefeito que assinou a adesão, mas para o próprio município, para a vida das crianças e do adolescente. Logo na abertura, crianças e adolescentes do grupo de capoeira e do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos cantaram o hino do município. O selo Unicef funciona como uma estratégia de mobilização social para que crianças e adolescentes tenham seus direitos garantidos. Nesse sentido, o fórum tem por finalidade realizar o diagnóstico participativo da situação de crianças e adolescentes no município para atuar através de políticas públicas e mudar o atual cenário, caso alguns fatores interfiram na completa garantia dos direitos. O fórum é também a primeira etapa para concorrer ao selo Unicef de município aprovado, seguido da criação do Plano Municipal de Ações a serem executadas para melhorar os indicadores de impacto social e gestão de políticas públicas. A realização do primeiro Fórum Comunitário do selo Unicef Município Aprovado em Anajatuba está sendo marcado por trabalhos de grupos que definirão prioridades para o município avançar nos indicadores sociais para a infância e adolescência até 2016. Durante este evento, cada participante recebeu e vestiu a camisa do projeto. Que a gente possa sair daqui hoje, né, desta manhã de hoje, com o diagnóstico da realidade de criança e adolescente. Um diagnóstico bem participativo, como vocês veem, quem mais tem participado do fórum, quem está participando são crianças e adolescentes, então a gente sai hoje com um diagnóstico significativo, né, do município de Anajatuba em relação às crianças e adolescentes. Porque a gente também está contando com as equipes de técnicos da educação, da assistência, da saúde e pessoas da sociedade civil. Então o diagnóstico tende a ser um diagnóstico bem amplo, né? Um diagnóstico bem real da situação. A articuladora do selo, com experiência que resultou no reconhecimento mundial para Presidente Vargas, na edição 2009 a 2012, agora destaca este novo desafio. A responsabilidade, ela continua a mesma, né? Porque assim, para a gente é um grande desafio. A gente conseguiu todo esse trabalho em outro município. E agora em Anajatuba a gente começa do zero, né? Então para a gente assim está sendo uma experiência muito boa, né? Nova, a realidade é diferente. A gente tem o desafio, mas tem o apoio, né? Está tendo um apoio muito grande, tanto do poder público, da prefeitura, das secretarias e da sociedade civil. Então eu entendo que a responsabilidade, ela fica assim, ela é a mesma em termos de a gente ter o mesmo compromisso, mas ela se torna mais leve porque a gente tem muita gente para a gente dividir essa responsabilidade. Nosso grande objetivo é
melhorar a vida, em primeiro lugar, melhorar a vida das crianças e adolescentes em Anajatuba. E, lógico, a gente também ganhar o selo, né? A participação dos adolescentes no selo é de grande importância e Sara Helena defende este direito básico como não sendo só dos adultos, mas também de crianças e adolescentes que devem ser ouvidos e expressar suas ideias e anseios a respeito de questões que afetam diretamente suas vidas. Eu espero que a gente possa sair logo daqui com um resultado bem propício, como muitos direitos das crianças e adolescentes que aqui em Anajatuba não estão sendo cumpridos. E eu quero assim, que a gente já possa sair sabendo as coisas que estão sendo violadas aqui. E eu sei que é muito importante a presença deles aqui, porque a gente precisa ouvir eles. Não é só o prefeito, não é só o vereador, mas sim eles, crianças, adolescentes e as outras pessoas. Eu me sinto muito feliz e honrada em poder estar representando a Anajatuba. E não só eu, mas também como os outros, a gente se sente muito feliz em saber que a gente vai ajudar a Anajatuba a crescer. A pequena, o Elma, de 10 anos, também mostrou que sua opinião deve ser levada em consideração e fala como surgiu o convite para participar do fórum. Lá na escola que eles avisaram. Aí eles disseram que era para o professor formar dois grupos, uma mulher e um homem, aí duas mulheres e dois homens. Aí você veio, está participando, e o que você está achando desse primeiro fórum comunitário? Legal.